Experiente, nós, lances polêmicos, jogo disputado com fair play, isso sempre ajuda, né? Aí mais uma chance a Argentina tem, já nos acréscimos desse primeiro tempo, para tentar ir para o intervalo na frente. Está mais centralizada essa falta, acho que a outra ele já, a outra ele já calibrou. Essa aí pode complicar ele melhor, né? Aí o Zoli pede licença para não sujar a chuteira de ninguém, para colocar aquela linha ali para a barreira ficar atrás, no espreito. Ele ama, mais uma vez desesperado, falando com o seu time ali, organizando a barreira. O Zoli vai lá bater um papo, não levanta o braço não, porque se bater o braço ele vai dar papo. E ele fica de frente agora, não fica na linha do impedimento. Já é o Messi. Bateu o Messi no cantinho!